Olá pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, sou Fábio Liberatur, estou entrando aqui no circuito de compra do nosso ônibus. Chegando agora aqui, ó, com esse carrinho. Fizemos 8 coletinhas aqui na região do Brás, lá no Brás, no Pari. E agora estou voltando para o ônibus. E esse é o nosso serviço. Você saiu aqui da feira, aqui já é a Rua Oriente, descendo aqui já é a Rua Monsenhor de Andrade. A outra ali é a Rodrigo dos Santos. Nós estamos aqui no coração do Brás, 3 vezes na semana. Nós coletamos toda essa mercadoria aqui na região do Brás, 25 de março, Bom Retiro, Pari, Canindé. Coletamos toda essa mercadoria e transportamos para a sua cidade de Itapetininga, região. E se for de outro estado, a gente faz a coleta e despacha via correio ou transportadora. Então você, lojista, você, revendedor do Brasil aí que precisa de uma assessoria com responsabilidade, com qualidade, acesse aí nosso telefone, o 15997254936. Nós coletamos toda a sua mercadoria aqui na região do Brás. Há 14 anos transportando sonho com toda a qualidade e tranquilidade que você merece. Também tem o nosso canal aí do YouTube. Por favor, nos ajude aí. Entra lá no nosso canal, que é Fábio, Guia da Feira da Madrugada. Entra lá, se inscreve lá, deixa seu like lá, não custa nada para você e vai nos ajudar demais, tá bom? Deus abençoe. Itapetininga região, vem pro mundo das compras com o Liberatur.